Nerds. Bem-vindos, nerds de tudo, os fãs de jogos. Aqui quem fala é o Ogro, analista de esportes blindado. E hoje nós temos Juninho, integrante da quinta série. É uma análise de um brother nosso aqui do chat. Vale lembrar que o objetivo é aprender, né? É um jeito meu de estudar para os torneios, para as competições. É um jeito meu de aprender a jogar melhor o jogo, de entender como funciona melhor o Warzone. Então eu sempre assisto muita play e a gente tenta destacar os aspectos que fazem um jogador ser campeão, que fazem um jogador ser melhor. Então é uma play que não é de profissional, mas a gente tenta destacar da melhor forma possível. Juninho Ribeiro, pra você, já caiu aqui no corpo de alguém dizimado. Contrato de oportunista é importante, isso aí padrão, todo mundo sabe. É legal você correr, Juninho, olhando para um lado e para o outro. Não tem por que você não correr olhando para os lados. Para que você tenha uma alça maior de visão e evite ser surpreendido. Caixinha caiu, caiu com uma caixa perto, hein? Loadout. Vamos ver loadout de Juninho. Sniper Ghost. Pipite e Fara 83. Com o radar de pulsação perfeito. Para solo não tem como ser diferente. Pipite, excelente submetralhadora. As armas foram muito mudadas, né? A Fara tem uma velocidade de recarga chata, uma velocidade de puxada de mira chata, mas em termos de TTK, hoje em dia, dos rifles mais competentes existentes no Ruego. Ó, interessante aqui o Juninho, ó, dropando a arma que ele não quer. Com Ghost, beleza. Eu pensei que você ia pegar por dentro do ônibus. Não entendi porque você não pegou por dentro do ônibus. Dava pra acessar a caixa por dentro do ônibus ali, creio eu. Ou então se você tivesse jogado um pouquinho mais perto, né? E surpreendido, mais uma vez, né? Isso aqui é uma parada que eu te falei logo no começo. Anda olhando para os lados. Olha a direita, olha a esquerda. Olha a direita, olha a esquerda. Porque você tava atrasando, você tava atravessando, quase que você vai pro gulag de graça sem dar um tiro. Belo tracking. O cara abre o microfone e mandou um... Toma no cu, bicho. Vamos observar de novo como é que Juninho Ribeiro se movimenta. Pô, muito reto, tá vendo? É tipo, sabe o cabresto do cavalo? Assim, ó. Entendeu? Tira o cabresto, velho. Abre o FOV. Você tem FOV no PC pra isso, ó. Pra fazer assim, ó. Né? Vai andando e vai fazendo. Tipo a Sentry Touch, sabe? A torretinha. A sentinela. Sentinela. Sentinela faz assim, ó. 180 graus, ó. Juninho aqui viu o vagabundinho comprando o Vant. Essa distância era melhor pra Fara, né? Mas beleza. Boa leitura da granada. Se o cara não tivesse saído quebrado a linha de visão, ele teria tomado a granada. Agora é a hora da submetralhadora e aí você tá de Fara. Tá vendo? Boa. Acho muito louco a tática de dropar um colete, tá ligado? Pra pessoa pensar que não tem ninguém ali. Ficar relaxado. Isso aqui é muito curioso, galera. É, modo solo é um modo onde você... É muito rasgado, sei lá, de surpresa. E aí tem loot espalhado no chão. Cara, sempre fica mega, mega, mega atento. Porque provavelmente tem gente por perto e alguém que não foi ainda buscar aquele loot. Então a chance do cara tá mirado lá e você vir lootear e tomar uma rasgada é grande. Não aconteceu com o Juninho ainda. Mas é aquele negócio, é situação de morte, é situação complicada. Ele rifou um ataque aéreo pra pegar o outro. Acredito que nem precisava, né? Jogou ataque aéreo no nada. Rotaciona de carrinho. Interessante, por quê? Isso aqui é o que a gente chama de hard shift. É quando a safe zone fecha longe. E aí, se você vai andando... Andar no aberto é horrível. Sempre, em todo Battle Royale, né? Aqui ele tenta procurar um lugar ideal pro posicionamento, né? Pra ele ficar posicionado. Solo é foda. Você precisa achar uma localização e marcar essa safe. Claramente, o objetivo do Juninho não é sair correndo atrás de kill. Você pega kill à medida que você progride no jogo, mas não é o seu ideal principal. Ele não é um Zé Killzinho, ele quer a vitória. E se ele ganhar a vitória, pra mim, tá tudo bem. Ou se ele chegar próximo da vitória, pra mim, tá tudo bem. Loja por aqui, um Vant seria bom, já tem revida, suavezinho. Consegue dar aquela explorada na área. Provavelmente... São 28 pessoas, né? Pro tamanho da safe, não é de se surpreender completamente que ele não tenha achado ninguém. Mas também já tem uma galera aí de Ghost, né? É legal sempre ter isso em mente. Esse Ghost tinha que mudar, velho. Se o cara fica paradão... Ele é um Zé Killzinho, ele marcou o adversário. Ele é um Zé Killzinho. Ele quer treta. Juninho quer treta. Que isso, Juninho?
Nossa, quase mamou, velho do céu. Juninho. Cara, ok. Tem uma tática aqui chamada pega bobo. Vou te mandar pra você já acostumar, tá? O que, que é o pega bobo? O seu personagem, ele desce pra esse lado aqui do veículo, ó. O profissional faz muito isso, tá? Ele desce pra esse lado aqui do veículo. Então, assim, se você passa rápido com o carro perto do cara e não consegue atropelar e tá nessa posição, desce, velho. Deixa o carro ir, deixa o carro continuar, porque na tela do adversário, o seu carro, ele continua vermelho. Já viram isso quando o veículo buga? Você acabou de descer e o carro continua andando sozinho. Ele ainda é um veículo hostil. Existe uma grande chance do adversário continuar atirando no carro. Às vezes, no desespero, o adversário começa a atirar no carro. E aí, ele não sabe quando você desceu, porque a sua visão está bloqueada pelo veículo. O cara está vendo essa parte do veículo aqui. Você desce, o veículo continua, o cara continua metendo bala aqui, ó. Enquanto você sabe exatamente onde o cara está, ele não sabe onde você está. Então essa posição é a posição de vantagem. É a famosa posição do pega-bobo. Aqui tem você com sua arma na mão, e você já sabe que desci do carro, o carro vai continuar andando, e eu vou ter uma linha de tiro livre pro cara. Entendeu? Esse é o famoso pega-bobo. O Juninho aqui, ele deu um overextend, ele queria atropelar o cara, e o cara foi meio desesperador também, ó. Né? De novo, aqui você poderia ter descido, só que aí o carro não continuaria subindo, ou com tanta velocidade assim, seria uma situação mais delicada. Você tenta atropelar de novo, o cara te dibra, olé! E aí você faz um pega-bobo mais desajeitado, vamos falar assim. Dá uma olhada aqui também, como é atrapalhado isso que você fez. Você desce do carro, puxa a mira da Fara, que como eu falei, é um fuzil que é pesado em termos de puxada de mira. Como o cara tava correndo e tava desesperado, você ganhou um tempo. Veja que ele ainda tá em corrida tática. Corrida tática, você tem aquele atraso chamado Sprint to Fire Time, né? Delay. É um delayzinho, um atraso entre correr e atirar. E você tem um tracking legal, né? Começa no peito, depois vai pro ombro. Não é um multiplicador que você quer, mas pelo menos tá acertando o tiro. Desce a mira. Juninho, sobe essa mira, Juninho. É igual CS, velho. Sobe essa mira. O que você quer acertar aqui, ó, é o que a gente chama de torso superior. Essa parte aqui, ó. Esse quadradinho aqui, ó. Se possível, cabeça também é bom. E imagina uma veste de banho. Sabe a roupa do banho de banho do Kiko, em Acapulco? Aqui tem um quadrado, a roupa de banho do Kiko. Isso aqui, ó, é o hitbox do pescoço. O hitbox do pescoço vem até o meio do peito. Foi uma coisa que o True Game Data descobriu. Então, isso aqui tem multiplicador de peito, isso aqui tem multiplicador de pescoço, e muitas vezes, para muitas armas, o multiplicador de pescoço é o mesmo multiplicador da cabeça. Então tenta acertar no meio do peito. Então esse track não foi muito bom. E perceba que você perde o alvo na hora do track. O que é o track? Track é um tipo de mira que você usa para seguir o oponente. Você perde a mira, você completamente tenta compensar a mira, sua mira passa muito, e aí para voltar a sua mira pro alvo, você tira o ADS, brother. Esse aqui é o seu maior perigo. Ó, você tira a mira do rifle de assalto. Você tira a mira do rifle de assalto, você não vai acertar nenhuma bala. E o hip fire do rifle de assalto, né? O tiro livre do rifle de assalto é muito ruim. Muito, muito ruim. Mas imediatamente você puxa a mira de novo. Aqui você tá no tiro livre, ó. Cara, uma vez que você puxou a mira do rifle de assalto, se compromete com a mira do rifle de assalto. Você soltar essa mira aqui, você jogou sua precisão pro saco. Tanto é que você quase morreu. E aí, se eu não me engano, a Fara tem 400 milissegundos para você puxar essa mira de novo, ó. A sorte é que enquanto você puxava essa mira, ele tentava dar o drop shot. Se eu não me engano, aqui tem tiros na cabeça, ó. Olha lá, ó. Parece que acertam na cabeça aqui. Tá meio quadriculado, né? E aí você finaliza com um tiro no corpo. Mas isso aqui é muito sorte. É muito, muito sorte, tá? Nessa troca aqui, você podia ter ido de base, assim como podia ter ido de base no primeiro spray que você tomou, atravessando a rua. Então, atenção nessa situação. Venceu a trocação, mas não foi a melhor jogada do mundo. Lembrando que a análise de gameplay, galera, eu faço essas análises em live, eu cobro R$100. O Júnior, pelo carinho que ele tem pelo canal, pelo tempo de sub que ele tem pelo canal, eu quis trazer para o YouTube. Então, provavelmente, vocês estão vendo essa análise no YouTube. É uma análise de player normal. Eu cobro R$100 para fazer uma análise como essa e para te dar dicas, tentar te ajudar taticamente, mecanicamente, para que o seu jogo ele seja o melhor possível. E a análise é uma forma de eu estudar, porque eu gosto de saber sobre o jogo, até pelo meu outro emprego, que é de ser caster de COD Warzone. E pra gente melhorar, pra você que tá assistindo melhorar. Não é
para ficar criticando e enchendo o saco. É uma ferramenta de crescimento. Olha que gostoso. E o Juninho começou a ser agressivo. Meu Deus do céu, que bela grudada. Aí, ó, aí ele tem que tirar o chapéu. Tava de vante, sabia que era segundo andar por causa do chapéuzinho aqui, ó. Arriscou e fez o Michael Jordan. Olha lá. Ui! Juninho! Uma boa grudada. Ó, ó, ó. Tem um ataque aéreo. Será que ele vai tentar um ataque aéreo lá? É perigoso, né? Deu a cara, é perigoso. O sniper tá brilhando ali. Ele tá tentando puxar o ataque aéreo. Eu sairia dessa posição. Primeira coisa. Entra na casa, pega um outro ângulo, que o cara tá cravado aí. Tá mega cravado aí. Deu. Se fosse um sniper bom, você tinha perdido a cabeça. Já tinha perdido a cabeça 200 vezes. O cara saiu ali do ataque aéreo. Tá muito longe pra você. O Snyder ainda tem vantagem. Será que você vai pra cima dele? Não vai não, né, Juninho? Ó, tá tomando bala. Esse Snyder é safado. Ó, ó, mais um safado. Ó o pega-bobo aí. Tem como aplicar. Quê? Pera aí. Aqui você puxou o freio de mão com espaço, né? E você ficou reverso. Tá vendo que você perdeu o controle da jogada? Você não sabe mais pra onde o carro tá indo. Você não sabe onde é que o oponente tá. Isso aqui foi uma grande de uma cagada. Ah, ogro, não foi não. Foi de caso pensado. Cara, admita. Porque aqui, ó. Saca só. Você sabe onde o cara tá. Aqui você perde a visão do cara. Você tá um segundo, dois segundos, sem ver o que o cara tá fazendo. Foi na noção. Mas poderia ter sido melhor trabalhada essa aqui. Tem como ser agressivo sem ser loucão. Sabe como é que é? E ele vai caçando os caras. Eu gostei. Ele fez um começo de jogo cauteloso, um começo de jogo tranquilo, puxou loadout, tem dinheiro, tem revida, tem vante, tem veículo com trophy. E começou a tirar um X1, que é o jeito que ele se joga e que ele joga e se diverte fazendo. Concordo pra caralho. A princípio eu pensei que ele ia pegar uma casinha e ia ficar bem de boa, aguardando o gás fechar, tentar uma vitória, né? Ó, a farinha, velho. O recuo da fara tá em dia, hein? É, daqui pro final vai ser só loucura, né? Tomou bala da praça, carrinho já desabilitado, tem cover. Esses tiros aí de FAD. FAD 14. Psh, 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 psh. Nossa, rasgou. Tomou. Aê. Nem fudendo. O ataque aéreo salvou ele, porque ele tá ali exposto pra lá, né? O ataque aéreo salvou ele de uma maneira cabulosa. Cabulosa. 16 balas, Juninho. Porra, velho, jogão. Já tô torcendo pro Juninho aqui. Caramba. O cara tá de metralhadora leve, velho. Blá, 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 blá. Então, o Juninho tá no sanduíche, né? E ele é o hambúrguer. Geralmente você tá no sanduíche, você não quer ser o hambúrguer, você quer ser o pão da ponta. Você não quer ser o hambúrguer, você não quer ser o picles, você quer estar na ponta e não no meio. Beleza, já é um bom posicionamento, vai pegar carro de novo. Safe final, você pega carro, você se espota pra Deus e o mundo, né? Complicado. O Juninho, ele é um amante de automobilismo, né? Depende muito do lobby, né? Que tem lobby que os caras carregam C4 e aí fica bem delicado de fazer. Não tem caminhão, isso é uma vantagem, né? Juninho dando rolê... Isso aqui é delicado, tá? Tem alguns spots ali no meio e tem cover. Tá? Essa lojinha, principalmente. Não que ele soubesse se ali tá vazio ou não, mas ele veio pro canto da safe. Canto da safe é um negócio que vai te obrigar a movimentar e principalmente se movimentar no aberto. Então, de duas, uma. Ou o Juninho entra no veículo e fica spotado, o que é arriscado, ou o Juninho começa a andar no aberto, igual esse doidão. E essa pedra bugada, hein? Eu vi isso aí. Então, uma situação delicada na qual ele se colocou aqui. Acho que em termos de... Tanto de abates quanto de vitória, se ele tivesse brigado por aquela casinha ali já no primeiro momento, seria God. Ó, tem um safado lá. Pode aguardar. Ó, é um alerta, hein? Um alerta. Ó, alerta aí, ó. Alerta. Alerta da ambulância. Aquela posição ali é muito forte, hein? Muito forte. Muito forte. Nossa, tava do ladinho aquele safado. Vai que é a sua, Júnior. Júnior Ribeiro, 30. 5 vivos. Segurou de novo. O cara se protegeu, tem míssil. De novo o sanduíche. Era a casinha, tá vendo que fechou exatamente na casinha? Exatamente na casinha. Tem um vagabundo na casinha, o outro tá, né, por ali, tá cravado o Juninho. Vai ter que andar o safado. Correndo aberto de novo, ó. Foda, né? F. Para auto-reanimar. Nem fodendo que te deixaram ressar, Juninho. Nem fodendo, Juninho. O Juninho, inteligentemente, deixa os caras brigar, velho. Usa essa máscara até o final. Deixa os caras brigar. Deixa os caras brigar. Olha o cara da casinha aí. Tomou do lado, ok. Meu Deus do céu, Juninho.
Pega a couve, Juninho. Pega a couve, Juninho! Passa a placa, Juninho. Se tivesse corrido pro couve onde o cara tomou as balas de você ali, você tinha... Meu Deus do céu. É, aí... Põe máscaras, tira máscara, põe máscara, tira máscara. Boa, pegou loot. Vai ser uma vitória aqui, Juninho, não é possível. Juninho com a placa. Aí a sua. Nossa, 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 nossa. Ah, deu a volta, quebrou a câmera do cara. Boa. Olha essa posição aqui, Junito. Você venceu, beleza. Mas, ao invés de ficar abaixado na beira, você não tem aquele sentido de... De tá com fogo no rabo, entendeu? O fogo tá pegando no rabo, você tá assim... Entendeu? Você ficou abaixado no meio do aberto, velho. E você tinha um adversário, o último adversário tava por aqui. Ali onde você atirou no cara, você tinha cover. Aqui tem uma montanhazinha de esterco. E você teria pegado as placas do doidão que você já não tem. Pra mim isso aqui é altamente eficiente, era necessário. Você já tinha chegado o quê? A menos de 10 metros aqui, pra finalizar. O cara tava de bolsetão e tal. Você tinha tempo. Você tinha máscara, tinha tempo pra passar o colete. Você tinha uma play mais consistente. Porque aqui você foi pra cima dos caras sem colete, velho. Novamente, não estamos aqui pra dizer o que é certo e o que é errado. Estamos aqui pra dizer o que seria mais eficiente. Poderia ser... No caso de você tentar ir ali, pegar o loot do cara, né? Já tem um posicionamento mais legal, uma rota interessante. E você, na hora de tentar rotacionar por esse gás, aconteceu alguma coisa, você ser rasgado? E aqui você fica num fogo cruzado fudido, né? Tem um cara aqui por trás, ó. Na verdade, era o... Não era o cara, era o traçante, né? Esse traçante explosivo. Eu assustei quando eu coloquei aqui, já era um X1, ó. É um traçante explosivo. Você, é que você tava olhando pro gás aqui, parecia um cara atirando em você. E aí você tá sem placa, meio life, no meio do gás. Foi bem louco isso aqui. Parabéns, Juninho. Muito boa play. 8 kills, espero que você tenha se divertido. E, cara, substrato para crescimento pessoal, entendeu? É como se a sua play leve da melhor forma possível, tá, o Júnior Ribeiro? É como se a sua play fosse o esterco, fosse aquele cocô fresco na qual você coloca uma sementinha e nasce uma bela árvore. Espero que vocês tenham gostado, deixe o seu like, compartilhe e principalmente se inscreva no canal. Lives todos os dias em twitch.tv/joguecomoogro. Conteúdo exclusivo no Instagram e no TikTok. Um beijo do Ogro. Nosso conteúdo é diferente.